aqui correndo atrás de você nesse recanto, que igual um maluco você tá aí no Biguá, né? Muito bonito. Claro, né? É aqui que o pessoal falou comigo que a galera se encontra depois do almoço. E eu quero conversar, né? Ah, você pensa o quê? Não sou bobo, não! Chicão! Chicão! Deixa eu tomar meu chimarrão em paz, senhor! Você sabe onde que a gente tá? Não! Sabe sim! Ah, é o Biguá! Eu tinha esquecido! Que é Biguá, hein? Quem me fala aí? Me fala quem que é Biguá, me fala! Biguá é onde o Padre Léo nasceu, onde ele morou na infância. Foi a primeira Betânia. Ah, só isso? Agora eu quero saber mais! Quem me conta? O Biguá, como a Renata falou, é um vilarejo que está localizado em Delfim Moreira, em Minas Gerais. E lá foi onde o Padre Léo nasceu e viveu toda a sua infância. Então a primeira experiência de Betânia que ele fez foi no Biguá. E ele trouxe isso, né, para a nossa comunidade. Ao fundar a comunidade Betânia, ele trouxe toda a sua história de vida, toda a sua infância para nós, né? Lá foi onde ele celebrou suas primeiras missas com as suas irmãs, em cima de uma pedra, né? Quando ele ainda era criança. E por que que tem Biguá dentro do recanto? Queria saber! Justamente relembrar essa ideia de família, né? De tudo aquilo que ele viveu. Porque o Biguá lá era uma casinha onde ele morava com seus pais e sua irmã. E o que o Padre Léo quer que a gente viva em Betânia? É justamente isso, a família, a simplicidade, né? Não algo extraordinário que esteja nas paredes, mas aquilo que ele viveu em toda a sua essência dentro de casa. Chicão! Então, depois do almoço em Betânia, todo mundo vem aqui pro Biguá pra tomar um café, pra tomar um chimarrão que você não tava querendo largar aí. Ah, ainda bem que você me lembrou desse chimarrão que tá